Em Paranaíba, a programação do Natal Luz na Praça da República encerra com a apresentação da Folia de Reis. Alex Santos. A noite de ontem foi a última oportunidade para os moradores de Paranaíba e região curtirem a programação do Natal Luz na Praça da República. O grupo de Folia de Reis, Companhia Boa Esperança, pôs fim às apresentações natalinas realizadas desde o dia 19 de dezembro. A programação começou a partir das 19 horas e, além das apresentações artísticas que emocionaram o público presente, os visitantes também puderam desfrutar da presença do Papai Noel, da decoração natalina e também da praça de alimentação, visto que o comércio da cidade ficou aberto em período especial até as 22 horas. O Natal Luz, organizado pela Prefeitura de Paranaíba, através da Secretaria Municipal de Cultura, contou com apresentações de flauta doce, violão, canto coral, fit dance, danças urbanas, balé, além também de cantata e coroação de Miss e Mr. Linda Plus. Aproveitando também que estamos, né, a poucos dias do Natal, data em que os cristãos comemoram o nascimento de Jesus Cristo, as igrejas e comunidades católicas aqui de Paranaíba divulgaram a programação especial de missas. As celebrações serão realizadas nos dias 24 e 25 de dezembro. Bom, olha, na Igreja Santo Antônio, no bairro Santo Antônio e também na comunidade Nossa Senhora dos Pobres, no bairro de Lourdes, acontece a missa da Vigília de Natal, no sábado, dia 24 de dezembro, às 19 horas. Já no dia 25 de dezembro, missa de Natal do Senhor, às 7 da manhã, na comunidade Nossa Senhora dos Pobres, e às 9 da manhã e 18 horas, missa na paróquia Santo Antônio. Já na Igreja Matriz Santana, no centro da cidade, no dia 24, haverá vigília de Natal às 19 horas. Já no domingo, quando é celebrado o Natal, haverá celebração religiosa em dois horários, às 7 da manhã e também às 18 horas, na Matriz Santana. Aproveitando para desejar a vocês aí do TVC Agora e toda a equipe, e o pessoal também de Três Lagoas, um Feliz Natal e também um ano novo cheio de muitas conquistas.